Ai. Olá, segunda-feira! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog. Já estou aqui lavando louça, fazendo almoço. Fazendo não, né? Que o almoço foi do que sobrou de ontem, que eu dei assim uma repaginada. Vou mostrar, peraí. Olha só, ontem sobrou macarrão, carne moída. Aí hoje eu peguei, coloquei um pouquinho de leite, maionese e milho verde. Já esquentei e tá um almoço novo. Já andei dando uma limpeza na casa. Quarto de banho ainda não arrumei. Mas o meu quarto eu já ajeitei, tem roupa pra dobrar. Eu vou mostrar um pouquinho de um livro que eu tô lendo no Kindle do bebê. Já já eu mostro, mas vou terminar o almoço e lavar as louças. Chegou aqui um presente. Já já eu mostro. Bebé foi lá embaixo. Bebé é o meu carteiro. Foi lá embaixo pegar. Já já eu mostro pra ti o presente que chegou aqui. Ai, tem carta. Pera aí, já já eu mostro. Tu nem cheirou ainda? Olha só, almoço colocado. O Luiz já tá ali comendo. Voltei para finalizar esse vlog. Eu comecei o vlog ontem, assim, do nada. Tem dias que eu não tô, assim, com aquele ânimo para gravar vlog. Mas ontem, eu tava assim, meio... Eu ando, assim, meio agitada, sabe? Com algumas coisas, assim, coisas da vida, né? E... essas coisas da vida, elas nos levam a pensar em reclamar, sabe? Assim, eu luto muito contra a reclamação, contra a murmuração. Eu procuro sempre olhar para aquilo que o Senhor tem feito, né? Assim, que tem sido coisas lindas, mas eu sempre fui assim, sabe? Eu nunca gostei de ficar reclamando. Ah, porque eu não tenho isso, porque eu não tenho aquilo. Porque nós sempre temos... um motivo para agradecer. Se não tem motivo, a gente cria um motivo. Mas ontem eu tava assim meio... eu tava com aquele dia que você só quer reclamar. E eu não falo para ninguém. Eu fico só comigo mesma, lutando, né? Com o meu próprio eu. Senhor, não me deixa reclamar. Eu quero agradecer, me ajuda, me fortalece. E não tava dando jeito. Ontem eu tava assim... sabe, assim, na hora de comer, eu olho pro chão, aí, meu Deus, eu preciso de uma mesa. E aí, na hora de gravar um vlog, o Luiz tá com meu celular, eu digo, Senhor, abençoa pra gente comprar uma TV. A gente tá sempre querendo alguma coisa, né? Isso é do ser humano. E eu tava ali naquela, sabe, aquela luta interior, e eu fui fazer um suco de goiaba, né? Tinha muita goiaba na geladeira, que eu trouxe lá da minha amiga, da Mirelle. Beijo, amiga, Deus te abençoe se você assistir esse vlog. E eu fui fazer um suco de goiaba. Quando eu fui colocar a goiaba na peneira, quando eu coloquei a jarra, sabe, assim, deu um estalo, assim, Deus falou comigo, assim, sabe, assim, quando ele vem te chacoalha, e eu olhei para aquela jarra rosa linda, aí Deus disse pra mim assim, lembra que alguns dias atrás... tu não tinha uma jarra, tu passou o suco numa vasilha de sorvete. Eu lembro perfeitamente a Belinha gravando a vasilha de sorvete. Não, agora não, agora não. Luigi. A Belinha me ajudando a... peraí. Oi, amor. Mãe tá gravando. Quer ficar aqui? Quer sentar com a mamãe? Quer sentar aqui? Obrigada, tá? Te amo. Fecha a porta. Fecha a porta ou vai sair? Vai sair ou vai ficar aqui? Vem só dar oi? Oi. Então,
Eu olhei para aquela jarra e Deus falou muito forte no meu coração. Que alguns dias atrás. Eu, não, a mamãe tá. É, obrigado. A mamãe. Que alguns dias atrás eu não tinha uma jarra. E hoje eu tenho. E ali eu pedi perdão ao Senhor. Senhor, me ajuda a não reclamar. Me dá força para olhar só para as coisas boas. E naquele momento, meu dedo, filho, a porta. Ai. Naquele momento eu disse, Belinha, pega o celular pra gente gravar. Eu fazendo o suco. E foi assim que começou o nosso vlog ontem. Eu fiz um bolo mole, não gravei, porque o Luiz estava com o meu celular. A gente foi ontem pro culto. Foi o primeiro culto que a gente foi depois que. Já a mamãe terminar de gravar? Já a mamãe conversa contigo. O celular tá aqui em cima da cama. Então, vamos. Deixa eu dar um jeitinho aqui. Então, ontem foi o primeiro culto que a gente foi, né, da nossa igreja. Depois que começou a situação das igrejas fechadas, né? Agora as igrejas voltaram a abrir com precauções, com cuidados. A gente foi todo mundo de máscara. Foi um momento diferente, né? Se dá uma angústia na gente. Eu não sei em você, mas assim, eu me senti um pouco angustiada. Quando eu cheguei na igreja, parecia um hospital, né? Todo mundo de máscara. Aí ali eu tentei me concentrar na presença de Deus, né? Fechei meus olhos os momentos que eu pude, que o Luiz também não fica quieto, né? E, sabe, eu comecei a orar e louvar, gravei um pouquinho do culto, foi uma bênção, foi Santa Ceia, a gente ceou. E foi uma bênção, e o Senhor vai nos ensinando, nos moldando, nos fortalecendo. Vou finalizar esse vlog aqui, tô gravando outro. E eu volto no próximo, tá? Só queria compartilhar essa experiência com você, ô meu amor, porque às vezes você pensa que eu não passo por lutas, né, interiores. Mas eu passo, amiga, e não é fácil, mas Deus nos sustenta. Deus te abençoe, abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Até o próximo vlog. Fica por aqui no nosso canal. Se inscreve, que a gente volta no próximo vlog. Apareci aqui para finalizar esse vlog. Ontem foi muito corrido naquele momento, né? O Luiz queria mamar, queria dormir, eu não apareci mais. Eu não queria finalizar daquele jeito, porque eu gosto de finalizar com alegria e eu tava ali muito agitada. E esses são momentos da nossa vida, né? Tem horas que a gente tá calma, tranquila, alegre, agitada, preocupada. Essa é a vida, né? A graça de Deus é que nos aperfeiçoa a todo momento, todo momento. Então, eu queria finalizar desse jeito. Hoje já é quarta-feira. Hoje é quarta, é? Não, hoje é terça-feira. Eu já fiz meu devocional, já conversei bastante lá no Instagram. Segue a gente se você ainda não segue, para ficar mais pertinho de nós. Luiz está aqui embaixo. E agora eu finalizo em paz. Eu tava ontem, né? Mas eu tava bem agitada. Porque sobre o que eu falei, né? Primeiro culto, depois da pandemia. E. Peraí. Cadê, meu Deus? As emoções bem afloradas, à flor da pele. Mas a cada dia o Senhor vai nos acalmando, né? As coisas não voltarão ao normal, mas poderão ser melhores daqui para frente, se Deus quiser. E a gente quiser também, né, fazer nossa parte. Nós sabemos que estamos nesse mundo de passagem. A eternidade é muito maior do que esse pouquinho de tempo que nós vivemos. Então nós precisamos viver um dia de cada vez. Eu não sei como é que tá o teu dia hoje, mas eu quero te dizer que se não tá bom hoje, amanhã será um dia melhor. Então viva essa situação hoje, respira fundo e amanhã será um novo dia. Deus te abençoe, abençoe tua, vem cá, abençoe tua casa, a paz do Senhor e Eita!
Tchau, tchau. Beijo. Como é o teu nome? Scott. Teu nome é? Luigi. Luigi. Cuida. Eu quero o celular, tá bom. Diga cuida pra mamãe. Cuida. Cuida. O celular, né?